Olá, que alegria estar com você a partir de agora, começando o programa Vida em Foco, sendo transmitido para todo o Brasil via satélite, canal digital aberto e pelo YouTube TV Evangelizar Oficial. No programa de hoje, eu vou receber o Padre Julinho, que vem do Rio de Janeiro, para falar sobre o trabalho de evangelização que ele faz com as crianças, com adolescentes, na verdade, um público bem amplo. Já já a gente vai conversar sobre isso e muito mais. Também vamos falar sobre formas de economizar água, porque isso é bom não só para o bolso, né, mas também para o meio ambiente. Então fique comigo que está começando o programa A Vida em Foco. Nós começamos falando sobre evangelização e como é importante nós termos as crianças por perto, os jovens, os adolescentes, as famílias como um todo. Acredito que quando a gente evangeliza a criança, a gente acaba atraindo a família como um todo, não é? Padre Julinho, seja muito bem-vindo, meu querido. Obrigado. Padre Julinho está aqui direto do Rio de Janeiro, gente, é a Arquidiocese do Rio de Janeiro, paróquia Nossa Senhora do Rosário de Fátima e Santo Antônio Lisboa. Seja muito bem-vindo, meu querido. Muito obrigado, uma alegria para mim. E como você disse, quando a gente traz a criança para perto, a criança ela tem o poder de trazer os pais, que muitas vezes estão cansados, ou a rotina corrida, não vou à igreja. Mas quando você cativa a criança... A criança puxa, a criança de alguma forma. E a palavra de Deus também nos diz, em Provérbios, ensina a criança o caminho do Senhor e quando ela crescer, não se desviará dele, né? Então, esse é o nosso papel de catar logo cedo. Que bom saber que você está com esse trabalho de evangelização. No YouTube é muito forte, né, para as crianças. Exato. Nós vamos agora, no dia 4 de abril, completar 3 anos o canal Turminha do Céu. Turminha do Céu, exatamente. Turminha do Céu. E é uma animação, né? É um canal infantil como esses tradicionais que nós temos. Uhum. Mas me incomodava a ideia de nós não termos, nós temos, evidentemente, mas não termos algo especificamente para as crianças no YouTube, assim, de nome. E aí eu falei, bom, eu vou pensar num canal, eu vou produzir um canal. E aí chamei mais 3 amigos, porque cada um tem expertise numa área. Eu fiquei com toda a parte teológica, a parte de contar as histórias. Tem um amigo que mexe com toda a parte legal de contrato, de lei. O outro é músico e produz os arranjos e as letras. E o outro é desenhista e designer e ele faz animação. Então tudo está ali dentro dessa equipe que vocês nós formaram. Nós somos 4, exatamente. Que legal. E aí pensamos na Turminha do Céu. E aí a Turminha do Céu tem o Padre Julinho, né, o que Padre é o Julinho meu tá desenho, lá. Tá lá. E aí eu peguei 4 santos bem conhecidos e os tornei meninos, pequeninos. Francisco, São Francisco de Assis, que é o Chiquinho. O Chiquinho. São Jorge, que no Rio tem um apelo muito grande, que é o Jorginho. Devoção belíssima, né? Terezinha. E Santa Terezinha. E a Cidinha, que é a Nossa Senhora Aparecida, a nossa padroeira. Né? Então, e é assim, é interessante que cada um você olha e você sabe. Por exemplo, o Chiquinho tem uma roupa marrom, uma franciscana. O Jorginho, um elmo de lutador, de guerreiro. A Terezinha, uma rosa. E a Cidinha, o manto azul dela, nós tornamos um vestidinho de menina. Né? Então, são esses 4 pequeninos que comigo descobrimos a fé. Vamos aprendendo as histórias, aprendendo a rezar. Que legal. E como que foi para você? Você já tinha antes a experiência com o YouTube, com criar um canal? Como que você criou do zero algo? Porque hoje ele é muito forte, tem mais de 1 milhão de visualizações nos vídeos, né? As crianças gostam bastante. Nós temos vídeos chegando a 15 milhões de views. Olha só. Graças ao bom Deus, né? Olha. Eu acredito que Deus, ele mostra o caminho e nos capacita também. Sim. Mas foi uma aventura. Porque foi. Eu nunca tinha feito e um 3 anos, é relativamente novo, né? É novo. E nós aprendemos assim, sentamos, conversamos. E aí eu falei, olha, eu acredito que esse é o caminho, né? Assim, como responsável pela parte teológica, eu falei, olha, esse é o caminho. Então nós fazemos uma mistura de músicas religiosas, mas também tem aquelas cantigas que a gente aprendia quando menino, como, por exemplo, o sapo não lava o pé, né? Então, assim, a gente mesclou no canal para que a criança tenha não só a fé, a doutrina, mas também aprenda aquilo que a gente aprendeu, que os nossos avós cantavam e que, de fato, não tem problema nenhum. Que legal, que bom. Nossa, e como que tem sido a...
Como que tem sido assim, o resultado para vocês? Olha, muito agradável, né? Assim, o canal tem crescido de forma orgânica. Sim. Então, né, nós estamos chegando, se Deus quiser, agora, em breve, a marca de 250 mil inscritos. Olha só. Né? Acho que tem um pouco menos, acho que 240 talvez agora. E é muito legal, porque às vezes, como eu saio para fazer missão, né? Eu sou pároco da Rosário de Fátima, mas quando recebo convite de fora, eu vou, quando também posso. E aí, é interessante, certa vez eu estava nos Estados Unidos, pregando um retiro para casais. E aí chegou uma senhora e disse assim, padre, posso te fazer uma pergunta? Eu falei, claro. O senhor é aquele padre do desenho? Do desenho. E eu falei que... Exatamente. Porque eu, na vida real, eu tenho um Fusca azul. Eu tenho... mas, padre, não me fala isso, porque eu vou ter que chegar em casa e contar para os meus filhos, porque essa história do Fusca azul entre as crianças, meu Deus, né? É verdadeiro. Lá no Rio também tem isso? E eu... Não, tem. Tem essa do Fusca azul? Ninguém é amigo quando passa um Fusca azul. É. Não é verdade? É verdade, mas de fato eu tenho um Fusca azul. E existe uma cantiga antiga que a letra é: o jipe do padre fez um furo no pneu. E eu falei, bom, eu tenho um Fusca. Eu não vou cantar o Jeep. Vai cantar o Fusca. E aí, no desenho, é o Fusca do padre fez um furo no pneu. Nossa. E as crianças, quando me encontram, falam... Padre, mas você tem um Fusca? É verdadeiro. E o meu Fusca fica lá na minha paróquia, fica lá no pátio. Então, a molecadinha vai lá e quando ela descobre que aquilo que ela vê na TV... Ela tá, ali, pode pronto. Tocar ali, né? Nossa Senhora, é que muito legal. Eu até tinha pensado... Mês passado, eu falei, eu acho que eu vou vender o meu Fusca, porque eu não uso muito, não dá tempo. Mas eu falei, não dá mais. Não dá mais. Não. Aí eu falei, exatamente. Virou relíquia lá do desenho. Virou exatamente posse do canal. É, exatamente. Padre Julinho, mas você não faz só o trabalho de evangelização com as crianças. Você mencionou agora os casais e tem também os jovens. Então, como padre, né, assim, a gente é padre da igreja. Lógico, né? Todos. Não segmenta, né? Exatamente. Mas assim, hoje no meu Instagram, eu faço um trabalho muito direcionado aos casais. Desde os namorados, passando pelos noivos e chegando naqueles que já estão casados. Eu digo que, quando você está namorando... Você está construindo a casa sem morar nela. É verdade. Quando você está noivo, você está construindo a casa sem morar nela. É mais fácil. É mais fácil você construir uma casa sem estar dentro. Sim. Quando você está casado, você já está dentro da casa. Aí você descobre que está com encanamento furado. É reforma, geral. E reformar é... Morando na casa. É muito mais difícil. Então, eu uso esse exemplo para dizer, vocês é que escolhem. Vocês podem construir uma casa muito bem construída, muito bem planejada, ou entrar numa casa, num casebre, e depois tentar consertar. Sim. Né? Porque... Pode os dois dar certo, mas um vai ser um muito mais difícil. Se que você outro, começa, né, da planta, chama um engenheiro, um arquiteto, desenha. Pensa em tudo. A casa fica mais harmoniosa, mais bonita. Mais segura. Mais segura, mais ampla, mais ventilada. É o namoro. O namoro é o tempo do planejamento. O namoro é o tempo da conversa difícil. É, então eu... Mas, por exemplo, nesse namoro, você fala também com aqueles jovens, aqueles que talvez estão falando em namoro e não tá na idade de namorar? Entra nesse bolo aí? Entro sempre. Porque hoje tá tão precoce, não tá, padre? Mas eu tento colocar os pingos nos is, né? Tá, para já dar essa orientação. Claro. Outra vez entrou na caixinha lá do Instagram um adolescente que falou, padre, eu tenho 14 anos e ela tem 13. Como eu faço para chegar na mina? Nossa. Era a pergunta. E aí interessante a pergunta assim para o padre, né? Eu fico curiosa pensando o que passa na cabeça. E aí a minha resposta foi, tomara que o pai dela esteja lendo. porque não está na hora. Claro que a gente traz para perto, a gente mostra, mas com 13, 14 anos, claro, você tem aquelas paixonites, tem o descobrimento da paixão, né? Mas não é para passar disso, não, né, como padre? É que eu vou dar uma dica para um menino de 14 anos conquistar uma menina de 13? Sim. O pai que está em casa vendo meu Instagram fala assim, esse padre tá doido. Sim, não tem nem porquê, né? Não tem o porquê, exatamente. E você lidando, então, com toda essa faixa etária ali de casais, onde que você vê que está o maior problema hoje? Na formação humana. Não é no relacionamento em si. É na formação. O ser humano, ele é mal formado. Vou usar uma expressão aqui que vai soar estranho, mas eu vou explicar. Tá. O nosso caráter é mal formado. Tá. Nós somos mau caráter.
Tá. E não é porque a gente é desonesto, não é porque a gente é... Nada disso. Mas a nossa formação de caráter é na idade inicial. Ali até os 8, 9 anos, nós estamos formando caráter. O que uma criança vê nessa época? O que ela ouve? Qual é o programa? Eu lembro no meu tempo, eu tenho 41 anos. O que passava 30 anos atrás na TV brasileira nos domingos à tarde? Era o tempo que o menino Júlio César estava vendo televisão. Uhum. Mulheres expostas e... Uhum. Como acontece hoje. Acontece hoje, mas já acontecia, né? Já acontecia. Uhum. Então, essa formação do caráter. Porque quando a gente fala mau caráter, parece que a gente está ofendendo uma pessoa. Parece que a gente está tá julgando, né? Está julgando, como se ela é desonesta, como se ela fosse uma trambiqueira. Não é nada disso, é a minha formação. Uhum. Aquilo que é a minha origem. Tá. Eu fui mal formado. E aí, nós crescemos. Depois dali dos 8, 9, 10 anos, a gente começa a... É como um tronco da árvore, engrossar. Uhum. Então, aquele caráter que estava mal formado, ele cresce deformado. Ele engrossa deformado. É claro que existe algo que vai nos ajudar a lidar com isso, que é a nossa personalidade. Uhum. O meu caráter vai me apontar sempre para o que eu quero. A minha personalidade vai me dizer o que eu devo. Por isso que a gente fica numa briga, muitas vezes constante. Vou, não vou. Você acorda devo, num não dia devo. Chuvoso e você diz, meu Deus, que vontade de ficar na cama. É o caráter. Uhum. E a personalidade diz, mas e a conta que você tem que pagar? Vamos levantar? Uhum. Vamos trabalhar? Vamos levar os filhos para a escola? Uhum. Então, quando a personalidade, quando nós temos tempo de formar a personalidade da pessoa, mas o que acontece? A formação humana é muito debilitada. E aí nós entramos num relacionamento mal formados, uhum. imaturos e egoístas. Ou seja, é um problema individual mesmo. Que junta dois. Sim. Agora tem dois mal formados ali. Dois tudo certo para dar errado. É uma dicotomia aqui. Mas tá tudo certo para dar errado. E qual é o pior de tudo? Os casais não identificam isso. Acha que o problema é outro. Sempre. E aí é a imaturidade. E por isso é o que é uma tendência do ser humano? De onde vem isso? É uma formação. Claro que nós, como padre, eu vou dizer que nós temos a inclinação. A concupiscência, ao pecado, sim. Isso já desanda muita coisa. Mas se nós conseguimos formar crianças, se nós conseguimos educar crianças, essa criança cresce com virtudes, com valores. Uhum. E essas virtudes, esses valores, elas vão frutificar lá na frente. É um adulto maduro. Mas sim. A gente não é, de forma geral, a formação humana é muito debilitada. Sim. E eu não estou falando, eu não estou culpando os pais de forma nenhuma. Mas é porque não há uma estrutura de formação. Então a gente tem dois adultos, imaturos, egoístas. Hoje você vê as pessoas dizem, porque faz uma enquete, por que você quer casar? Você vai ouvir assim, porque eu quero ser feliz, porque eu quero me realizar, porque eu sempre quero... Sempre lembro pra si, né? Sempre sou eu. Sim. E o que é o excesso de eu? Egoísmo, né? Exatamente. É. E aí você tem dois egoístas tentando fazer uma vida dar certo. É um cabo de guerra, né? Cada um puxando para um lado. Cada um puxando para um lado. Padre, muito bom. A gente vai fazer uma pausa para o nosso intervalo. Okay. Mas fica com a gente para a gente falar, sabe o que, depois do intervalo? Sobre o Domingo de Ramos, que vem aí. Né, entender o significado, entender como viver melhor esse Domingo de Ramos, essa preparação, abertura para a Semana Santa. Então você fica com a gente e a gente sai com as imagens da cidade de Imperatriz, no Maranhão, canal 41.1. Cerca de 250 mil habitantes. Já eu volto. Volta com o programa A Vida em Foco para falar sobre o Domingo de Ramos que se aproxima. Inclusive, nós teremos três horários de missa transmitida aqui pela TV Evangelizar. Às 8 da manhã, às 11 horas e às 18 horas. 6 da tarde, Domingo de Ramos aqui na TV Evangelizar. Eu estou aqui conversando com o Padre Julinho, que veio lá da Arquidiocese do Rio de Janeiro, paróquia Nossa Senhora do Rosário de Fátima e de... Santo Antônio de Lisboa, lá no Rio de Janeiro. Padre, a gente falou sobre o teu caminhar de evangelização. Sim. Tão bonito. Parabéns pelo seu trabalho, obrigado, viu? Muito obrigado. E a gente falava, por último, sobre a formação do caráter, né? Ou a má formação do caráter. E agora, olhando para essa abertura da Semana Santa em si, né? Estamos na quaresma, é um momento de chamado de conversão,
é um momento, de repente, para, de alguma forma, curar este caráter mal formado. Então, eu queria olhar para esse Domingo de Ramos desta forma, né? O que, que nós podemos fazer? De que forma viver esse momento, essa semana, essa abertura, para aproveitar o que a gente pode, né? Consertar aquilo que está torto em nós, vamos dizer assim, né, Padre Julinho? Sim, o tempo da quaresma é esse tempo forte que o Senhor nos convida à mudança de vida e à conversão. Né? O Domingo de Ramos, que o nome completo é Domingo de Ramos e da Paixão de Nosso Senhor. Por quê? É verdade, eu lembro de ter visto já nos folhetos. Sim, por quê? Porque perceba que nós ouvimos o relato da paixão no Domingo de Ramos. Sim, e não... Porque o próximo domingo é o domingo da Páscoa e da Ressurreição. Já é a Páscoa, verdade. Se nós não ouvíssemos o relato da paixão no Domingo de Ramos, nós não ouviríamos a paixão de Jesus no domingo. Claro que nós vamos voltar na sexta-feira. Na sexta. Mas a igreja não celebraria no domingo a paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, por isso porque precisa ser num domingo, né? Liturgicamente. Domingo de Ramos, para que a gente viva neste tempo, né? E também tenhamos no domingo o relato da paixão. Senão nós não teríamos em domingo nenhum do ano o relato, né, mais extenso da paixão de Nosso Senhor. Agora, a missa de Ramos, ela geralmente ela começa fora da igreja, né? Com a bênção dos ramos. Com a bênção dos ramos e o povo sempre mexendo aqueles ramos. Qual o significado disso? É aquela mesma saudação que o povo fez quando Nosso Senhor entrou na cidade de Jerusalém. Exatamente. Mas aí Nosso Senhor, muito sabido, ele entra num burrinho. Por qual motivo? É o sinal da humildade. Porque a maioria daquele povo ali achava que Jesus de fato era um libertador, mas que ele seria um libertador político. Ou pela espada, então? Um libertador, um guerreiro que tomaria de volta a cidade do império, porque o império romano ali era a autoridade. Sim. Então aquele povo estava saudando Jesus, mas era como se fosse, chegou o nosso libertador. Mas eles não tinham entendido ainda de que libertação Nosso Senhor falava. Por isso ele entra num burrinho, porque ali ele quebra com os paradigmas. Que libertador é esse que entra no lombo? Padre, mas o povo entende essa mensagem ali, nessa entrada de Jesus num burrinho? Ali fica uma interrogação. Não tem ainda a revelação total, fica, né? Fica uma interrogação. Quem é ele? Porque é o libertador, mas deveria entrar com um cetro real, deveria entrar com uma tropa dominando todas as coisas, e vem ele montado num lombo de um jumentinho, símbolo de humildade e de pobreza. Né? Então ali Nosso Senhor já começa a mostrar que ele é de fato sim um libertador, mas não por outra via, libertador político, vamos assim, de temporal. Porque aquele povo queria libertação, mas eles queriam assim, ó, me tire da mão do império. De agora, quero agora. Me tire da mão daqui, esse lugar é nosso, essa terra é nossa, a gente quer de volta. E Nosso Senhor mostra ali que não é isso. E daí por isso a gente então vive aquela paixão já ali no domingo, já olhando então como uma espécie de catequese, seria ou não? Sim, para aquilo que a gente vai viver. Então nós iniciamos a Semana Santa com o Domingo de Ramos e da Paixão. Mas olha que interessante, ainda não acabou a quaresma. É verdade, porque ela só vai acabar na quinta-feira santa, com o início da missa da Ceia do Senhor. Quando começa a missa... De lava-pés. Isso, que é a missa da Ceia do Senhor, com o rito do lava-pés. Tá. A gente normalmente chamamos a missa do lava-pés. Não, mas o nome da missa é missa da Ceia do Senhor. Da Ceia do Senhor, sim. Com o rito do lava-pés. Quando começa esta missa, termina a quaresma e inicia o tríduo pascal. Que nós confundimos. Muitas vezes nós achamos que o tríduo pascal é sexta, sábado e domingo. E não é verdade. Verdade, é quinta, sexta quinta, e sábado. Sexta e vamos entender isso aqui. Tá. Isso é interessante. É, porque no tempo, né, de Jesus, a contagem dos dias para os judeus era a partir do pôr do sol. Vamos supor, 6 horas da tarde pra gente. Quando mais as primeiras menos estrelas brilhassem. Tá. Então, olha que interessante. O tríduo pascal é sexta, sábado e domingo. Mas começa na quinta, padre. Sim, mas no tempo de Nosso Senhor, quando o sol se põe, aparece as estrelas. Já é como se fosse outro dia. É o primeiro dia, já é o início do outro dia. Tá. Por isso, olha que interessante. Quando Nosso Senhor,
quando Deus, vamos dizer assim, lá na criação, quando Deus cria o mundo, diz assim, lá no primeiro dia ele criou a terra, estava em forma e vazia. Uhum. E aí diz assim, ó, e fez-se uma tarde e uma manhã, primeiro dia. Pronto, então é isso aí que eles estão contando. No tempo de Jesus conta-se da mesma manhã. Uma tarde e uma manhã. Então quando cai o sol, começa a tarde, início de um novo dia. Uhum. Por isso, o tríduo pascal é sexta, sábado e domingo. Para nós, no calendário, é quinta. Mas na contagem judaica do tempo, é sexta. Sexta já. Por isso, a quinta já é a sexta. Quando nosso Senhor celebra a última ceia, é sexta. Então ele, olha que belíssimo, ele celebra a última ceia já na sexta. Conclui o sacrifício, aquela ceia, na cruz, à tarde. Então ele morre na sexta. Ou seja, é tudo um dia só. Um dia. Por isso que ele conclui o rito ali na cruz. Por isso ele sai cantando o Halel e não bebe o último cálice. Sim. Por isso ele sai cantando o Halel e vai até o Getsêmani e lá ele é capturado. Sim. Mas ele não bebeu o cálice da consumação. Ele porque vai na beber tarde lá na da sexta ele diz, está tudo consumado. É. Ali está feita a ceia. Não mais com o cordeiro imolado, mas o Cordeiro Santo na cruz, primeiro dia. Cai o sol, começa o sábado, que é o segundo dia. É o dia do silêncio, é o dia do sepulcro. Cai o sol, por isso que nós celebramos a Vigília Pascal no sábado. Porque daí já... Já é o, já domingo, é o domingo da ressurreição. Por isso entendi. Que o tríduo pascal, por isso que a gente confunde. É. A gente pensa que o tríduo, né? Eu digo a gente de forma geral. Sim. Pensa que é quinta, sexta e sábado. Não, é sexta, sábado e domingo. Entendi. Então nós abrimos esta grande semana com o domingo de Ramos e da Paixão do Senhor, já nos apontando para aquilo que nós vamos passar no tríduo pascal. Ou seja, o domingo de Ramos é de fato um olhar lá para esse tríduo já. Olha, essa é a intenção desse domingo de Ramos. Para a gente já olhar e perceber. E tem algo que o católico precisa fazer no domingo de Ramos, além de levar os ramos, abençoar, como que ele vai depois guardar esses ramos? O que ele vai fazer? Isso é interessante, é né? É interessante, sim. E já é tradicional no Brasil, né? Levar para casa. E muita gente coloca na porta por trás, pelo menos no Rio de Janeiro, tem-se a tradição de se deixar na porta por trás até o outro ano. Minha avó, os antigos, eles tinham um costume de queimar, pegar uma folhinha daquela e em noites de tempestade queimar. Isso é uma tradição. A gente faz isso também lá. É, mas não é superstição. E reza para Santa Bárbara ainda. E reza, mas é oração, exatamente. Né? Não é o ramo queimado que vai acabar com a tempestade. Não, é a fé. É né? a fé. Uma tradição. Não é a superstição, é tradição de fé. Mas tem gente que deixa guardado. E aí, o que nós fazemos com estes ramos? No ano seguinte, este ano de 2024, lá no início da quaresma, eu disse para os meus paroquianos, olha, sabe aquele raminho que está lá atrás da sua porta? Traz para a gente queimar para fazer as cinzas da quarta-feira de cinzas. Então, ou seja, antes da quarta-feira. Esse ramo desse domingo guarda para o ano que vem. Vai ser guardado para o ano que vem. Ele não é queimado agora ou ele é queimado agora? Não, você leva para casa e deixa. Deixa lá. E aí, depois, no início perto do ano, da quaresma que vai... Nós padres pedimos, ó, traz os ramos para a gente fazer as cinzas. Que legal. E aí queimamos em algum lugar seguro na igreja, produzimos as cinzas para que na quarta-feira de cinzas seja... aconteça o rito das cinzas. Olha, é tudo... É um ciclo, né? A igreja é belíssima, é tudo, né? Tudo tem uma origem, um fim, que é sempre lindíssima. O alfa e o ômega, né? A igreja é belíssima, né? Belíssima. É verdade. Perguntei dos ramos, perguntei do significado. O senhor explicou do burrinho, né? Do que é essa salvação que o povo esperava. Acho que a gente falou dos principais pontos, né? Falamos, do domingo de Ramos. Sim. É... A confissão, por exemplo, que é esperada e que é recomendada até durante a quaresma. O que a gente tem que considerar antes do domingo de Ramos? Ainda conta para a Semana Santa? Tem alguma regra com relação a isso ou não? Quando o povo me pergunta, padre, quando eu devo confessar? Eu sei que não é muito educado responder uma pergunta com outra. Mas eu pergunto da seguinte maneira. Quando você toma banho? E a pessoa diz, quando eu preciso. Sim, quando está sujo. Exatamente. Né? Então, quando eu confesso... Quando eu tenho precisa, pecado grave. Sim, sim. Né? Porque tem pessoas que
O mandamento da igreja diz confessar-se ao menos uma vez por ano. Não é obrigação ser uma vez, não é confessar, né? Só uma vez. Sim. Confessar-se ao menos... É assim, isso aqui é o mínimo para você ser católico. É o mínimo. Sim. O mandamento da igreja é confessar. E as pessoas às vezes acham que não, já me confessei para Páscoa. Pronto. Do ano passado, ainda não chegou a Páscoa desse ano, eu estou confessado. E não é. Sim. Confissão você confessa quando tem matéria grave. Uhum. Matéria grave e incorre em pecado grave. Padre, mas como eu sei que a matéria do meu pecado é grave? Se ele fere dez o decálogo, os 10 mandamentos ou os 5 mandamentos da igreja. Uhum. Entendeu? Feriu aqui, pecado grave, eu preciso buscar a confissão. Padre, os outros pecados, aqueles que são ditos veniais, eu posso colocá-los no ato penitencial da Santa Missa. Claro. Mas também pode ser confessado. Quando eu vou me confessar, é matéria, já é matéria de pecado. Sim. Mas, por exemplo, eu tenho um pecado venial, vou à missa, coloco no ato penitencial e comungo. Mas se eu fui me confessar, eu tenho um pecado grave e um venial, eu vou colocar os dois, não boto só. Entendi. O grave. Entendi. A gente limpa tudo, né? Vamos assim dizer. Sim, sim. E é bom que o senhor tocou nesse ponto da confissão, porque é algo, como foi dito, né? É o mínimo que nós temos que fazer. Eu acredito que as pessoas talvez não façam tanto, não porque não tenham pecado, talvez não tenha consciência não desse tenha pecado. Não tenha consciência, né? Exatamente. Então, acho que a gente tem que buscar isso também. E é um momento também para fazer isso, não é? É um momento. Mas eu dou dica como padre. Eu digo assim, olha, se eu perguntar, não se precise lembrar. Tá. Mas o que você almoçou há 2 semanas atrás? Você não vai lembrar. Não lembra. Não lembra. Ainda mais e eu como não é que lembro. Você vai lembrar de pecado? Sim, então, acho que pior ainda, né? Aí que a gente quer se livrar desse tipo de pensamento. Então, qual é a dica que a gente dá? Chegou no fim do dia, faz um exame de consciência. É muito mais prático. Jesus, hoje, o que eu fiz de errado? Na minha casa, no meu trabalho, com os meus amigos. E anota, é bom anotar, padre? Anota, faz uma lista. Melhor, né? Do que ter a listinha pronta. Eu vou dar uma dica aqui, que eu tenho certeza que todo padre que estiver vendo esse programa vai me agradecer e concordar. A alegria do coração do padre é quando um penitente chega e diz, padre, eu anotei, posso ler? Porque não fica contando história. Eu faço isso, padre. Porque, é belíssimo. Porque pelo menos você está sendo, digamos, pontual. Pontual e não conta a história. Porque e quando não você esquece nada. E não esquece. E quando você não está anotado, você fica assim, não, eu acho, calma aí. Agora pare e pensa. Se eu não sei o que pedir perdão, é sinal de que eu não me arrependi. Exato. Se eu não me arrependi, o sacramento é nulo. Sim. Houve ali uma confissão, mas não houve validade. Sim. Porque se eu não sei do que pedir perdão, como eu peço? Sim. Diferente, fiz a minha lista, fiz o meu exame de consciência, lembrei, anotei tudo. No fim da confissão, qual a dica que eu dou? Diga ao padre, padre, estes são os meus pecados e confesso todos aqueles que verdadeiramente eu não recordei. É possível? Pode ser feito isso, olha que legal. Mas boa se dica. Porventura depois eu me recordar, lembrar, pode, eu coloco aí, na aí outra coloca. Confissão. Está perdoado, mas eu coloca. Apresento na próxima confissão. Muito bom. Padre Julinho, agradeço a tua presença. Que alegria. Viu? Que bom tê-lo aqui conosco. Obrigado. Seja sempre bem-vindo, viu? Obrigado, eu que agradeço. Muito obrigada mesmo. Vamos fazer um intervalo bem rapidinho. Na volta nós vamos falar sobre um consumo consciente de água, tá? Então vai te ajudar no teu bolso. É o Dia Mundial da Água. Vamos olhar também para o meio ambiente, é claro. Então vamos sair para o intervalo. Saímos com imagens de Governador Valadares, Minas Gerais, canal 15.1, Padroeiro, Santo Antônio. Já eu volto. Estamos de volta com o programa A Vida em Foco e com os produtos que evangelizam por todo o Brasil, com a Lígia, que tem esse recado especial para você. E agora quero falar com você que nos acompanha pela TV Evangelizar. Nossa loja é o caminho para fortalecer sua conexão divina. Descubra a produtos que evangelizam, sua fonte de amor, devoção e fortalecimento espiritual. Encante-se com nossa seleção divina de terços, imagens, capelas, luminárias, acessórios e muito mais.
Viva a fé com elegância, vestindo nossa linha de vestuário para todas as idades, com modelos exclusivos dedicados a Jesus e Santas Chagas. Eleve seu estilo a uma expressão de fé e devoção. E em sintonia com essa espiritualidade, apresentamos o mais recente livro do Padre Reginaldo Manzotti, Alma Ferida, Alma Curada, uma jornada de reflexão e cura espiritual que complementa perfeitamente a nossa coleção. Encontre tudo isso e muito mais em nossa loja virtual, nas nossas lojas físicas de Curitiba e Fortaleza e com nossos lojistas e revendedores parceiros em todo o Brasil. Porque evangelizar é preciso! Então acesse agora mesmo produtosqueevangelizam.com.br de todo o Brasil. E hoje é Dia Mundial da Água. Por isso esse VT especial do nosso Evangelizar Ensina, trazendo como podemos ter mais consciência com relação a esse recurso precioso. Acompanhe. A água é um dos elementos mais importantes para a vida humana. Ela está presente em tudo que a gente faz. Essencial para a produção de energia e também muito utilizada na agricultura, no uso doméstico e na criação de animais, ela se tornou uma das maiores preocupações quando o assunto é crise mundial dos recursos hídricos. Estudos comprovam que se essa demanda crescente continuar, muito em breve vamos enfrentar uma escassez de água no nosso planeta. Atualmente, mais de 2 bilhões e meio de pessoas vivem em países em situação de estresse hídrico extremamente alto. Esse termo significa que o consumo é muito maior do que a disponibilidade e a capacidade de renovação. Mesmo o Brasil sendo rico em recursos naturais, nos últimos anos a falta de chuvas tem gerado muita preocupação. As regiões sul e sudeste são as mais afetadas. No Paraná, Curitiba e algumas cidades da região metropolitana estão tendo que conviver com o racionamento de água, causado pela queda drástica no nível dos reservatórios. Os impactos só serão minimizados a partir do momento que as pessoas tiverem a consciência sobre o uso racional. A média de consumo diário de água no nosso país é de 166 litros por pessoa ao dia. Esse número representa 83 garrafas PET de 2 litros. Para evitar o agravamento da situação, é necessário ter uma evolução do ponto de vista ético e moral das pessoas e também um investimento científico e tecnológico dos órgãos responsáveis. Faça a sua parte. Até! Falando em faça a sua parte, a gente viu quão precioso é esse recurso água, né? Isso não precisa nem te convencer que você já sabe disso. Mas e se a gente tivesse dicas práticas do nosso dia para você ter esse consumo consciente ainda melhor? Isso ainda desce para você uma economia no seu bolso. Acho que é um incentivo, né? É um sempre incentivo, não é não? Claro que é um incentivo. Falou no bolso, as pessoas já ficam mais animadas, né? Minha querida Vera está aqui. Vera Cristina Scheller dos Santos Rocha, do Departamento de Geografia e Pedagogia, especialista em gerenciamento de recursos ambientais e educação ambiental e professora do Centro Universitário Uninter. Seja muito bem-vinda, viu? Obrigada, Carol. Obrigada. Boa tarde para todos aí. Hoje eu queria trazer de forma bem prática, dia a dia, sabe? Porque eu tenho certeza que quem está acompanhando em casa pode fazer algo que ainda não está fazendo para... Não é nem questão de economizar, eu diria que é fazer o bom uso mesmo do recurso, não é? Evitar o desperdício, enfim. Tem algumas dicas pra gente aí, valiosas? Não, eu tenho várias dicas valiosas para todo mundo. Primeiro, porque é um recurso extremamente importante e a gente é muito dependente dele, né? Sim. Então, a gente poderia começar pensando nas coisas dentro de casa, assim. Vamos pensar no cotidiano. Tá. Eu acredito que, para os brasileiros, diminuir o tempo de banho ia ser uma coisa bem importante. Porque o tempo do brasileiro é mais longo no banho? A gente, além de tomar banho mais longo, a gente toma mais banhos do que muitos outros países. Do que uma média mundial. Do que uma média mundial. Isso é a quantidade e o tempo desse banho. Então, aí tem um grande potencial de redução. De redução desse custo. E aí a gente podia falar das coisas assim, cotidianas, né? Vou escovar o dente. Ah, eu gosto de molhar a escova antes de começar a escovar o dente. Então, abre a torneira, molha,
começa a escovar, fecha, continua escovando. Sempre fechar, não tem essa de deixar, né, a torneira aberta. Para vocês terem uma ideia, se você deixar a torneira aberta ali, você pode gastar em torno de 6 a 10 litros de água. Isso vai depender da tua casa. Porque tem casa que, assim, a pessoa coloca um pressurizador. Pressurizador é para você tomar aquele banho mais gostoso, que é aquela ducha que faz pressão na água. Só que ela faz pressão na água e faz você consumir mais. E o pressurizador, normalmente, você coloca para casa toda. Então, isso vai acontecer nas torneiras, no jardim, então, em tomar banho. Então, quando a água sai com mais pressão, tá saindo mais água. Tá saindo mais água. Então, você tá gastando mais, esse banho é mais gostoso. Mas ele tem um custo maior. Então, a gente podia pensar nessa parte, lavar louça. Eu vou primeiro ensaboar tudo. Aí, quando eu abrir a torneira, eu enxago tudo de uma vez. Isso economiza. Economiza água. Aí você pode falar assim, não, Vera, mas esse do dia a dia, a maioria das pessoas já sabe. Então vamos pensar numa coisa que pesa no bolso. Um vazamento. Aí você fala assim, mas eu não tô vendo vazamento nenhum na minha casa. Mas para você descobrir o vazamento, antigamente eles falavam assim, olha, você não tem uma torneira pingando. Aquela época que o povo fumava bastante, bota um pouquinho de cinza no vaso para ver se essa cinza dilui e vai embora, porque tá tendo um vazamento. Então hoje, como a maioria não fuma, a gente pode colocar pimenta do reino. Joga pimenta do reino. Se essa água for... Mas você fala, mas tem aqueles vazamentos que a gente não enxerga. Então vamos fazer diferente, vamos fazer uma coisa só. Você fala assim, hoje eu vou almoçar na casa da mãe, hoje eu vou almoçar fora, hoje eu vou no meu irmão. Vai ficar o dia inteiro fora de casa. Vai ficar fora de casa. O que você faz? Mede, veja lá no teu registro, no hidrômetro, que número que tá lá. Você anota isso. Aí você fecha o registro e você sai. Pô, o registro tá fechado, certo? Certo. Então não é para estar gastando água, não é para ter consumo. Então o que você vai fazer? Se você abrir o registro e o número aumentar... É porque teve o vazamento. Você tem algum vazamento. Esse vazamento pode ser interno. Dá um exemplo para o pessoal entender. Assim, coloquei um piso no chão. Esse piso ele tem mais peso do que a grama que estava lá antes. Então, aquele cano que passa ali por baixo, ele pode fazer uma ruptura pequena. Mas isso vai consumir água. E aí a gente está falando de consumo com gasto sem uso. Sim, né? Sim. E daí, eu acho que é pior. Aí tem que ir atrás de descobrir, né? Então, essa é uma maneira de você descobrir, né? Que tem o vazamento, aí você vai ter que contratar um profissional. Onde que tá. Que tem alguns que tem até uma câmera que eles descobrem onde tá. Eu uma vez arrebentei a sala e a cozinha pra descobrir um vazamento. Mas descobriu, graças a Deus. Mas é bem isso, tem uns que são pequenos vazamentos, mas que estão ali, né? Consumindo um monte, tem que ir atrás. E consome bastante. Então, assim, um outro ponto que a gente podia pensar é quando você vai lavar roupa. Né? Lavar roupa. Junta a maior quantidade de roupa para você fazer a máquina bater no cheio dela. Sim. Porque gasta menos água. Mas eu mudo ali, Vera, eu mudo, eu coloco no mínimo. Assim? No mínimo, você tá gastando mais água do que com ela cheia. Ah. E a água da máquina, essa é legal. Você pode lavar quintal. Tipo, eu que tenho cachorro, você pode lavar o canil. Entendeu? Então você pode fazer um reuso da água que você está fazendo um reaproveitamento. Mas, por exemplo, esse reuso, a pessoa tem que mexer, ela tem que fazer algum tipo de reforma para aproveitar essa água? Porque eu sei que tem máquinas que têm o vazamento no tanque, mas tem outras que têm o encanamento. É, e aí que faz tem o quê? Caninho. Eu vou dar uma dica. Tá. Né? Assim, na minha lavanderia, esse cano da água não está nem no cano, nem no tanque. Está para o quintal. Então, quando joga água, já joga no quintal e aí já vai lavando. Sim. Entendeu? Porque que dia que eu pensou isso na hora de fazer. Que dia que eu vou lavar roupa? No caso, como eu trabalho a semana toda, eu lavo no sábado ou no domingo. E daí já aproveita. E daí já aproveita pra lavar o quintal. Né? Então, assim, eu sou daquela, tipo, eu tô dando dica, gente, mas é na prática, tá? Um outro ponto, assim, eu montei em casa uma cisterna pra pegar água da chuva. É muito difícil montar uma cisterna? Então, a minha tese de mestrado, inclusive, está sendo nisso. Está sendo nisso, tá, né? Então, é assim, se você for montar ela com um custo de cisterna mesmo, que ela tem um custo muito maior, ela vai ficar muito mais cara. Tá. Mas em casa, o que nós fizemos? Nós fizemos uma adaptação. Então, a calha lá atrás para recolher, eu comprei aquela lâmina de alumínio em metro. E aí você mesmo dobra
e você mesmo instala com parafusos ali, tranquilo. Ou seja, você basicamente pode fazer. Exatamente. E daí, para puxar, coloca cano, né? Cano de PVC, que não tem vazamento. E a cisterna em si, em vez de você comprar uma cisterna que é muito mais cara que uma caixa d'água, eu uso uma caixa d'água, que faz o mesmo trabalho. Tá. Né? Sim. Então, qual é a questão? Para recolher a água da chuva, tem que estar bem fechada esse teu armazenamento. Isso é um ponto que tem que se cuidar, principalmente por causa da dengue, chikungunya. Nós temos aí um monte de mosquito, né, no Brasil aqui, tem uma diversidade. Então tem que ter uma tampa, ele tem que estar bem vedado. E o... Eu não sei, todas as regiões do Brasil chamam assim, mas aquele ladrão, quando enche a caixa demais, começa a vazar pelo ladrão. Esse ladrão da cisterna tem que ser maior do que o ladrão da caixa d'água. Para não ter perigo, se você fizer uma coisinha muito pequenininha... O mosquitinho vai entrar, vai colocar os ovos lá e aí você não tem uma cisterna, você tem um criadouro, né? Sim. Porque daí vai sair mosquitinho pra... Então você tem que fazer ele um pouco mais longo. Mas a água da chuva é uma maneira maravilhosa de diminuir a conta d'água. Nossa, com certeza. E você pode ir pra tudo, né? Ah, eu tenho uma horta. Eu vou aguar com a minha água da chuva. Sim, aí pode usar pra tudo, né? Pra tudo, pra lavar quintal, pra lavar cachorro, né? Muito bom. Então, tem uma variedade de coisas aqui que a gente podia ficar conversando aqui um tempão. Não, mas essas dicas que você deu, acho que já foram, assim, esclarecedoras. Certamente tem alguma... Se você conseguir colocar uma em prática, começar pequeno, né? Colocar uma em prática... Depois você vai para a próxima e vai vendo o que é possível. Vera, muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Sempre bem-vinda. Tô curiosa agora para ver a tua tese de mestrado pronta depois, viu? Meus queridos, abraço para você. Ótimo fim de semana. A gente tem um novo encontro na segunda-feira, tá? Às 3:30 da tarde, eu espero você. Fica com Deus. Obrigada.